não sai da cabeça do povo de Lauro de França, principalmente de Areia Branca. Esse aqui, você tem que pagar seu IPTU aonde? Em Salvador ou Lauro de Freitas? Pois é, eu estou em Areia Branca. Vem cá, amigo, por favor, você que é morador, passa pra cá aqui, pra dar um depoimento rapidinho. Aqui é Salvador ou é Lauro de Freitas? Aqui é o quê? Aqui é Lauro de Freitas. E por que essa placa aqui? Olha lá, olha. Rua 2 de Julho, Bargaria Branca. Tem a Prefeitura Municipal de Salvador aqui, a Secretaria de Urbanismo. Liberou a construção aqui da Atena. Por quê? Eu quero entender isso aí, que eu também não sei, né? Isso aí. É Salvador, Lauro de Freitas. Prefeito da Mama Gramática, chama aqui, ó. Ó, isso aqui não é fictício, não. Deixa eu subir. Ó, é zoada. Olha a zoada. Salvador ou Lauro de Freitas? Todo mundo quer saber. É Salvador ou Lauro de Freitas? O povo quer saber. E por que a Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas até agora não se manifestou e não tá calado? Eu não vi nenhuma manifestação. Não tô vendo ninguém, tá tudo deserto, meu irmão. A pergunta que não sai da cabeça dos municípios daqui de Areia Branca. Aqui é Salvador ou Lauro de Freitas? Lauro de Freitas. Você é Lauro de Freitas desse lado aqui, o lado de lá não é não, é? É tudo aqui que é Lauro de Freitas. Por que só esse lado aqui é Lauro de Freitas e o lado de lá tá com a placa de Salvador? Foi você que botou lá? Eu mesmo não. Quem? Foi a CM Neto que botou aí, invadindo a área dos outros. Aqui é Lauro de Freitas. Cadê a prefeita Mãe Magramacho? Aqui é Salvador ou Lauro de Freitas? Vamos continuar tomando depoimento das pessoas aqui, viu? Pera aí. Dá pra ver aqui, a van aqui. A van aqui, vem cá, meu parceiro. É, Branca do Batatinha, LFTV, aqui a gente se vê. Aqui é Salvador, Lauro de Freitas. Ele não quis falar! Amarelou! Continue aqui em nossa programação. Tem outra aqui. Aqui é Salvador, Lauro de Freitas, irmão.